Pessoal, mais um dia, graças a Deus. Como sempre, cheguei atrasado de novo. Bem, estou um pouco doente, resfriado. Tá aí, ó. Opa, essa motinha é aquela que eu mandei um vídeo, hein? Show de bola, não é? Que a gente recuperou aqui a biela, né? Isso. Pistão agarrado. Tá pegando? Tudo ok? Tá zero a moto? Graças a Deus. Agora você vai trocar longo de freio, não é isso? A gente vai dar uma geral aí. E o Caio tá aqui, ó, aprontando alguma coisa aqui que eu não sei o que é. Opa, essa 160 aqui é muito linda, tá? Zero. Morena. E aí, Caio? E essa 150 aí, ó? Motinha guerreira, hein? É de quem essa moto? Tô consertando ela, só que eu vou consertar de graça, porque a menina é muito bonita. É mesmo? Tu vai consertar de graça? Rapaz! Menina com 15 anos, agora vai desencalhar, hein? É bonita ela? É. Eu não vi ela chegar, cheguei atrasado. É mesmo? Ela vai vir buscar a moto? Vai. Vai mesmo? Daqui a pouco ela tá aí. Ah, rapaz, tô curioso, hein? Apesar que eu sou casado, eu não posso, né? Mas você é jovem. Detalhe, hein? Tem que casar no papel, tá? É. Pode praticar fornicação não, hein? Aí, ó. Ó o rapaz ali, ó. Aí, o motor ficou muito zero, tá, menino? Show de bola. Ah, dá pra dar uma lenta aqui, tá? Ah, é. Opa, chegou mais uma. Gente boa, o homem. Tá aí, ó. Firme e forte. Olha a motinha dele, ó. Aí, ó. Esse aqui também, ó. Gente boa. Olha o Caio aqui, ó. Ah, tem um negócio. O Caio disse que não vai te cobrar nada. Adivinha por quê? O Caio falou que essa menina aqui é muito bonita. É, ele. E ele falou que casa. Papel passado. Ai, tem o quê? Bom gosto, hein? É, o Caio falou mesmo. Você, ó, não vou cobrar nada. É sério mesmo, não vou te cobrar nada. Tá bom, então, obrigada. Mas sabe por quê? Não é só por causa disso, não. O Caio disse que ela é bonita, não. É porque foi uma coisa simples, tá bom? Ah, foi, obrigada, então. Agora só tem um problema, posso te falar? Esse menino aqui nunca namorou. Nunca namorou? Não. Então não pode namorar com ela também, não. Pô, também nunca namorou, dá ruim. É mesmo? Ih, rapaz. Ó o Caleb aqui da Retífica. E aí? Ó, volta sempre, tá? Obrigada. Ó, menino artista aí, ó. Meu Deus do céu, rapaz. E aí, ficou bom, né? O kit, né? Ficou bom. Tá aí, ó. Troca de relação perfeita, padrão. Aqui foi tudo, carro de direção, foi ali, foi aqui, né? Serviço completo. Carro de direção ficou boa? Direção ficou ótima, tá Isso igual aí. de bicicleta levinha. Opa! Direção um luxo, elétrica, hein? um luxo. Melhor freguês, hein? Não tá agarrando, igual o pessoal fala que fica agarrando depois que troca. Perfeito. Perfeito, né? Segue aí a dica do nosso amigo Aí, Renato, vai isso dar aí, bom. Gostei. Vamos aí. Bem, temos essa aqui também, ó. Hoje só dá relação, cara. É incrível. Deixa eu ver aqui. Pelo amor de Deus. Ó, aí. Só relação. E essa aí? Relação. Relação também. E a sua foi o quê? Relação. Cadê essa moto? Tá lá, tá terminando. Ah, tá terminando? É, isso aí. Perguntar se eu não troca esse cartão. Vou ver se eu troco pra você. Tá bom? Caraca, de manhã aqui, ó. 4 relação agora de manhã. Meu Deus do céu. Muita. Rapaz, tá aí, ó. XT225, tá andando, hein? Gordinho, vai fazer um rolo com ele na 160. Tá aí, ó. Vai fazer um rolo na 160? Vamos trocar. Rapaz, vou mostrar o pessoal ali, ó. Coisa linda. Aí, Gordinho vai fazer um rolo na 160, tá aí, ó. Porque, ó, 160 você encontra na loja pra comprar, certo? Mas uma XT225 vocês não encontram não, tá? Tá aí, ó. Raridade. Deu quanto ali? Ali? Ah, um precinho barato pro menino. Bem, tem a seleção de pastilha também que a gente vai fazer segunda-feira, né, ó? Isso aí. Gordinho, vai trocar ou não? Vou fazer um rolo com ele Tá, aí. fazer um rolo, isso aí. Ainda hoje É. de manhã eu vou fazer um rolo. Isso aí. Pau a pau. Tá aí, ó. Vai ficar bom. Bem, essa moto aqui, mexi nela, uma XT225. O dono deve estar me assistindo aí, certo? E essa moto, sentado no sofá, comendo pipoca, talvez tomando aí um suco, um guaraná, não sei. Bem, defeito dessa moto aqui é o estator e o CDI, tá? A centelha tá errada, já fiz os testes aí, tá bom? Então, esse é o problema dela aí. A gente vai ver se tira ali o CDI da XBR e coloca nessa moto aqui para transformar em CD eletrônico. Oi? Fica quantos mil? 50 reais pra você. Só quer trocar a vela só. A vela dela quebrou. Dela? Cobra nada não. Tá bom? Pode botar lá na Pior que motinha. vai ter que tirar a carenagem, não? Não, precisa não. Não. Só dá um tombinho aqui, ó. Ó, tá bom? Dá um tombinho aqui, ó. Consegue, tá bom? De relação da minha... da clipe. Ah, você tem uma clipe também? Ah, não, essa não é minha, não. Ah, não é sua não? Não. É... 20 reais pra você, tá bom?
Não, 10. Só porque você participou da filmagem do YouTube. Pronto, Ah, eu acabou. também tô participando. Ah, tá participando também? Quanto tá o kit de relação? Ó, vai sair de graça, Da hein? Clipton. Vai sair de graça, Não, hein? essa que vai ser de graça. Opa! Não, Clipton. traz na hora que a gente vê, mas é Não, a baratinho. moto já tá aqui. Ah, tá ali já? Cadê ela? Olha lá. Quanto? É. Bem, vou ver se eu tenho ali, tá? Vou dar uma olhada lá. Não, o kit de relação eu trago. Ah, tu traz? Então eu fazia pra você um precinho barato, pra você, 40 reais, tá? Tá bom? Bom, vou É. trazer daqui a pouco. Geralmente eu cobro 60, fazer por 40 pra você, tá? Tá bom. Tá bom? Vai ficar um luxo, hein? 40. Isso aí, Registrado. Isso aí. Pode trazer aí. Pode trazer hoje? Pode? Pode. Pode? Ó, já trocamos 6 relações hoje, tu acredita? Hoje tá demais. Mas pode trazer, tá bom? Essa aqui é a seleção de pastilha, segunda-feira aí, ó. Entendeu? Rapaz, é gente boa. Oi? Ah, tá bom, tá bom. Pode passar o pix pra ele, cai, é gente boa. Tá bom? Eu já peguei ela ali. Pessoal, recebi esse rapaz aqui, ó, me achou pelo YouTube. Snipe Cangaceiro. Isso aí. E Paulo Rodrigues também, Paulo não é? Rodrigues, meu nome Usa é Paulo dois celular, não Rodrigues. é? Isso aí. Isso. Isso aí. Me achou pelo YouTube. E detalhe, ele veio também, ó, conheceu um pistão, hein, de navio, hein? Tá aí, ó. Ó, isso aqui é um pistão, ó. De 160. Ó, incrível, hein? Tá aí, ó. Bem, qualquer dia eu vou fazer um experimento aí, botar numa moto aí pra ver se vai andar ou não vai. Mas tá aí. Ó, levanta aí. Quantos quilos pesa isso aí? Vai lá. Mais de 50 quilos, hein? Vai lá. Ó, a força que ele tá fazendo, hein? Vai lá. Vai, meu filho. Aí. E detalhe, hein? Custa, ó, custa 6 mil dólares um bichinho desse aqui, hein? 6 mil dólares. Dá o quê? 35 mil reais. Vai pra você que era brincadeira dele. É muito pesado. Vem cá, o dólar tá 5, custa quanto? 6 mil dólares? 6 mil 30 dólares, mil. 30 mil. 30 mil. Tá aí, ó. Incrível, hein? Impressionante. Bem, o rapaz trouxe um presente pra mim, tô curioso. Cadê o presente? Isso aqui? É isso aí. Cai, segura aqui pra mim. Tô curioso. Rapaz. Rapaz, um Pega- presente. pega Não é uma- todo dia que eu ganho um presente, não, hein? Rapaz, cadê a faca pra abrir isso aqui, ó? Olha que filma aqui. Tem que abrir, rapaz. Pera aí. Tá aberto já, professor? Tem que abrir isso rápido. Fala aí. Como é que faz pra abrir isso aqui? A faca, corta. Rapaz, Pode cortar. tô curioso. Nunca recebi um presente na minha vida. O que deve ter? Deve ter coisa boa aqui Deve dentro. ter hein? um caranguejo. Opa, oh, que beleza, meu filho. Rapaz, isso aqui é o quê? Ih, rapaz, isso é coisa boa, hein? Ó, Calibrador de pressão pneu. rapaz, interessante, calibrador de pneu, rapaz. Caramba. Ó, agora eu vou poder ver, ó, né, calibrar meu pneu da minha moto, se andar vazio, certo? Tá aí, ó. Caramba, o multímetro, rapaz. Rapaz, esse multímetro é bom. Esse aqui é bom, hein? Rapaz, a medida vai ficar até mais precisa, né? Uhum. Tá aí. A gente vai dar uma medição certa nas motos, né? Eu vou poder até cobrar mais caro agora, né? É mesmo. Né, ó? É verdade, professor. Isso vai sair caro, hein? Isso vai sair Aí, ó. caro. Isso vai sair Isso caro. vai sair caro. Gostei, tá? Rapaz, viu uma bateria aqui, Rapaz, ó. o multímetro é... Isso é coisa boa, hein? Coisa de outro mundo, hein? Gostei, fiquei impressionado, tá? Aí, muito bom mesmo, tá? Porque o meu é Xing Ling, né? É um velhinho que tem ali, ó. Quer ver? Vou pegar pra você ver, ó. Aqui, ó. Ó. E aqui eu gasto muito, tá? Muito mexinho. Aqui, ó, cara. Aí. Tá pisando no novo mesmo. Aí. O áudio fica por lá. Aqui, ó, olha Tá aqui. aí pertinho da gente pra ver também. Aí, velhinho. Aí. Tudo, velho. Aí. Esse aqui, coitado, já tomou uma coça arretada já, ó. Tá aí, ó. Aí. Gostei, tá? E tava precisando de um jacaré também. Muito ó. obrigado, tá? De nada, professor. Primeira vez que alguém manda um, né, um presente bonito pra mim. Ó o jacaré. Trouxe. Eu trouxe um alicate de bomba pra você também. Caramba, muito bom, hein? Aí, ó, esse jacaré. É Já igualzinho tem dois, esse. hein? Agora São 2. irmãos. É, eu vou aposentar esse aqui, tá? Esse aí. Aí, gostei, tá? Aí, muito bom mesmo, hein? Usa lá, vê se é bom. Gostando de ver, hein? Show de bola. Bem, essa moto aqui ia estar o 125 com motor de... Não é bom? Isso aí, gostei, tá? Muito bom mesmo. Obrigado, tá? De nada, professor. Gostei Você da sua merece visita. muito tá? mais. Isso aí. Ó, só Eu por que isso eu vou arrumar agradeço. um pistão desse aqui pra você, tá? Poxa, eu lhe agradeço. Quando eu for pro Vamos Ceará, lá. vou levar. Então, isso aí. Vai ter que ter só um caminhão pra levar ele, tá? É mesmo. Pesa muito, né, ó? Pesa muito. Aí, pesa gostei. muito. Inclusive, vou dar, até Verdade. vou dar uma dica pra você. Você quer saber o que? Sobre a respeito aqui? Como que eu descubro que o arranque tá com problema e eu tenho que condenar ele? Ah, entendi. E quando... Qual umas peças que você quer saber? O arranque? Quando O você arranque- aperta o start...
E eu tenho que saber a hora certa de condenar, saber que é ele que está com defeito. Ele, o arranque. o relé. Ah, isso é simples. Aldo, cheguei. Agora. Meu câmera mesmo. Bem, em primeiro lugar, você liga a ignição, certo? Certo. Para você saber se o arranque, o relé está bom ou ruim, o relé é simples. Você vem com uma chavinha de teste. Isso aqui é uma chavinha comum, certo? É uma seta que você pega aqui. Então você vem aqui e bota no negativo. Aí você vai vir aqui nesse amarelo aqui. Ó, o lado de cá são vermelhos, certo? Um vem do retificador, esse aqui é o que vai para a ignição. Esse amarelo aqui, todas as Hondas no mundo tem. Pode ser qualquer uma, qualquer Honda. Desde Bis até a Orange, qualquer uma. Então você bota aqui e você aperta o Start. Aperta lá o botão, segura ele. Ó, tem que acender, tu viu? Acendeu. Desliga aí. Então, quando você botar lá e acender essa lâmpada, quando você apertar o botão, significa que tá vindo um relé para cá, certo? Se tá vindo positivo para cá, significa então que o relé está ótimo, certo? Mesmo que esteja mudo, entendeu? Mesmo que esteja mudo. Ó, outra dica também, para você saber se o relé tá bom ou ruim, é assim, ó. Você vem aqui, pega um fiozinho desse, você vai colocar aqui essa perninha aqui no amarelo e esse aqui tu vai botar no positivo. Se ele acionar ou fizer tec-tec, mesmo que a moto não pega, não tem problema não. Fez o tec-tec, o relé tá bom. Então você vem aqui, ó. Tá vendo aí? Aí você pode ver que a chave tá desligada. Tá desligada, mas acionou. Agora vai pegar, quer ver, ó? Ó, pegou, viu? Aí. Então, basta você jogar um positivo aqui, ó. Nesse amarelo com vermelho. Jogou aqui. Se ele fizer o tec-tec, né? Significa que ele tá ótimo, tá bom. Agora existe outra questão também. Tem que existir também negativo, tá? Ó, então agora você vai botar essa perna aqui no positivo. Essa aqui. E você vai ver se tem terra. Porque se não tiver chegando terra aqui no relé, também ele não arma não, tá? Ó, tem terra. É verdade. Tem terra, já pode ficar despreocupado. Agora, se não tiver terra, o problema pode estar na cebolinha, certo? Geralmente são esses fiozinhos aqui, ó, cebolinha. Para você saber se a cebolinha da pessoa está boa ou ruim, é assim, ó. Você vem aqui, desengata e coloca essa perninha aqui, ó. Acendeu. Acender, né? Ó, se eu passar a marcha, apaga, ó. Tá vendo aqui? Ó, voltou. Ó, então tem que estar aqui. Porque é esse fio aqui, que pode estar a cebolinha em algum lugar, pode estar partido até aqui, né? Isso aí, entendeu? Então, ó, agora, se a cebolinha tiver ruim, pode ver, ó, observa aqui, não tem terra. Porque eu desengatei aqui. Isso. Certo? Mas aí tem um plano B. Qual é o plano B? Ó, o plano B que muita gente usa é esse sensor aqui, ó. Bota aqui. Bota lá aqui, ó. Da embreagem. Agora bota na lâmpada. Acendeu, ó. Tá vendo aí? Bota lá na embreagem. Ó. Filma de longe assim. Aqui assim, pegando os dois. Tá dando pra pegar os dois? Tá. Eu vou soltar a embreagem e a lâmpada vai apagar, certo? Apagou. Viu? Aí a moto também funciona no start. Se esse aqui tiver com problema, não vai acender de maneira alguma, né? Não vai acender. Você pode ver que se eu apertar... Mas você fez o teste aqui e viu que ele tá acendendo. Você pode ver que, ó, mesmo com a cebolinha ruim, chega mais perto, ó. Mesmo com a cebolinha ruim, se você apertar a embreagem aqui, bota a mão lá. Aperta lá o botão. Ela vai pegar. Vai. Calma, a chave tá desligada. Desligada, Vai. Pegou. Aqui, ó, a cebolinha aqui, ó. Bota aqui. Incrível. Tá vendo aqui? Isso aí. Então a dica aqui é simples, tá? Deixa eu engatar de novo aqui. Bem, pro relé funcionar... Agora tem outra explicação também, tá? Eu não sei agora. Ó, não esquece que, né? Pra saber se o relé tá bom ou ruim, você deve colocar aqui, nesse amarelo aqui e vir aqui. Tá bom? Então ele faz um tec-tec, ó. Escuta o barulho. Tá vendo esse barulho? Significa que tá bom, porque ele tá rodando um arranque. Mesmo com a chave desligada, ó. Tem como você fazer esse teste. Entendeu? Agora, se caso você colocar aqui no negativo e você vir aqui nesse positivo, ó, se você vir aqui, ó, deixa eu botar aqui no negativo e eu vou vir aqui.
Ó, aí esse teste aqui é feito assim. Você bota no negativo e coloca aqui. Ó. Quando você aperta, tem que acender a lâmpada. Entendeu? Ó, com a ignição desligada. Não, vou ligar a ignição, peraí, pra poder entender melhor, vai. Acendeu, tu viu? Ó, não precisa botar pra pegar não, só dá um toque só um toque. Aí, tá bom. Ó, vai. Tá vendo? Chegando positivo? É. Então, tá chegando positivo nesse amarelo aqui. Agora, se não tiver chegando positivo nesse amarelo com vermelho, eu vou dizer pra você onde está o defeito, tá? Tá aqui, ó. Chega mais perto. Aqui tem um preto, que é um pós-ignição, que vem da cúpula do farol. Aqui, ó. Ó. Se esse preto aqui não tiver corrente, ele não passa pra cá. Bem, para o amarelo. Porque quando você liga aqui, ele passa para o amarelo e ele volta e vem pra cá. Joga lá pro arranque. Ó, aqui, ó. Bota pertinho. Joga lá pro esse aqui, ele vem pra cá. O relé pra ir Isso pro aí. arranque, né? Então, se não tiver positivo aqui nesse preto, que se encontra com o amarelo quando você aperta, você deve abrir essa cúpula aqui, ó. Ó, você deve abrir aqui. E o preto que está subindo, se ele não tiver positivo, ou o problema está no fusível, ou está partido, mas aí você pode fazer um jump. Um jump da onde? De qualquer preto pós-ignição aqui. Qualquer um. Pode ser o do ponto morto, aqui do painel. Pode ser o da buzina, né? Que ele sobe aqui para cima. Que ele se encontra com um verdinho claro para poder buzinar. É. Tá entendendo, né? Tô entendendo. Então a dica é simples e fácil. Então chega aqui perto. Snipe cangaceiro, chega aqui perto. Para o relé, para você saber se o relé está funcionando ou não, você precisa fazer o quê? Toma. Ligar no amarelo, Isso. que vem positivo lá do Isso. botão. Isso. Isso, meu filho. Isso é para poder você memorizar, você não esquecer. Então não se esqueça. Saber se ele tá chegando negativo, é ligar ele aqui e ligar direto no... Faz o teste com a lâmpadazinha. Ó. Olha lá. Porque para o relé funcionar, precisa de um positivo e negativo, certo? É. Então uma perninha você vai botar no positivo. no positivo, E agora você vai lá onde está o negativo. negativo. Isso. tá chegando. Excelente. Isso aí, tá chegando. Tá entendendo? Tá entendendo. Isso aí, ele colocou aqui no negativo. Se não tiver negativo aqui nesse verdinho aqui, né? Chegando terra, né? Aí você liga Ou de- pode ser a cebolinha. Agora, vamos supor que a cebolinha estragou. E vamos supor que de lá também que aqui também estragou. O que a gente faz? terceira opção. A gente vai jogar um negativo daqui, da bateria, direto, fazer um jump. Para a pessoa poder sair do prego. Até a pessoa comprar. Inclusive esse jump, eu vou fazer até agora e vou explicar para você como que ele funciona. Vamos supor que estragou a cebolinha. Vamos supor que estragou aqui o sensor da embreagem. Tira aqui pra gente, Aldo. Ah, puxa aí. Peraí, deixa eu... Pode puxar com vontade mesmo. Tá desligado. Nada vai funcionar agora, tá? Pode apertar aí agora. Aperta aí, vai lá. Nada. Nada. Cebolinha desconectada. Nada. Aperta aqui também, vai lá. Isso, e vai lá. Nada. É isso aí. Pra sair do prego, você faz isso aqui, ó. Segura aqui pra mim, ó. Você vai vir aqui com... Cadê aquele fiozinho Tá no chão. vermelhinho? Tá no chão. Então você vai fazer isso aqui, ó. Filma bem pertinho. Tá vendo esse fio verde aqui, tá vendo? Você vai botar um fiozinho daqui até a pessoa comprar e bota aqui no negativo. Ó, A chave ligada e vamos estar... vai. Funcionou. Não, deixa ligado. Desliga. Liga. Agora eu vou tirar esse fio. Vai, aperta lá. Nada. Tá vendo? Não é difícil. Você viu como é que a explicação ao vivo, ela não entende? Entende muito mais. E você vai ficar craque, hein? Se Deus Você quiser. viu? Rapaz, isso aqui é tão importante. Você sabe por quê? Agora tem um detalhe também importante. Não precisa abrir o chicote para tirar o cliente do prego. Né? Agora vamos supor que está fazendo tec-tec. Você aperta lá e faz o tec-tec, tec-tec. Pode ser a escova de arranque, pode ser bateria fraca, pó de bateria frouxa. Isso aqui também pode fazer o tec-tec, o aqui. Então, para você saber se o arranque está bom ou ruim, você vem aqui, fecha com a chave de fenda. Pega uma chave de fenda para mim, Aldo. O Aldo vai fechar pra gente.
Pode ser qualquer coisa que você quiser. Ó lá. Vai. Tá vendo aí? Ele fechou os dois. Então significa o quê? Que o arranque tá bom. Entendeu? Então, ó, não tem mistério. A parte elétrica não tem mistério. É só você ter que orar aos pouquinhos, tá bom? Tá Você ótimo. vai ficar craque. Você é de onde? Sou de Ceará, mas moro aqui no Rio há 23 anos. Aí, tá vendo? Tá aí, gostei. Tá bom? Esse aqui veio do YouTube para poder Exatamente. pegar essa dica aqui ao vivo. Há um ano que eu sou inscrito no canal do Professor Arnaldo. Aí, bacana, isso aí, gostei. E eu não tinha vindo porque eu não sabia o caminho. Aí quando Isso aí. hoje eu. E gostei criei do seu coragem- presente, tá? Poxa, Gostei, obrigado. Gostei do multímetro. Show de bola, tá? Isso aí. Bem, Aldo, o motorzinho aqui funcionou, ficou tudo ok? Zero. Opa, chegou mais um freguês. Gente boa. Aí, surpresa. Bem, chegou uma moto aí também de um rapaz que eu tô preocupado com essa moto, nem vi ela ainda. Cadê a moto? Ali, ó. Rapaz, relíquia. Ih, rapaz, esse negócio de relíquia, eu já fico preocupado. Aí já vi que é abacaxi. Quando a gente fala abacaxi é porque o problema é sério mesmo. Aí, ó. Rapaz, pelo amor de Deus. Ah, isso aí é uma... Mesmo que ela seja uma 97, a gente chama ela de 99. O apelido dela é 99. Isso. Certo? É isso aí. Entendeu? Cara, vou te falar uma coisa. Realmente essa moto aí é relíquia mesmo, tá? Bem, vocês vão usar ela para entregar gás, não é? É isso aí. Isso aí. Rápido e ligeiro. Já tá fazendo a caçamba já, Pedro? É, porque você tem uma moto de injeção, certo? Você entrega gás com ela, É né? aquela injeção. Aí eu falei pra você que carburado seria melhor, não é? Foi. É, que dá menos problema pro gás. Você entende, né? É. Mas só pode vender gás. Ó, me diz aí uma coisa. Não tá pegando. Não tá pegando. Não tá pegando. É uma 99. Examinou se o kick tá travado ou não? Tá não. Tá não, né? Então, porque quando você compra uma moto, a primeira coisa que vocês devem fazer Vê se não tá travado o motor. é ver se o motor não está travado, tirar a vela e ver se tem compressão, tá? Uma coisa que eu também vi, ó, coletor furado, tá? Isso aí a moto não pega de jeito nenhum. Pega, mas aí fica acelerando, custa pegar. Tá aí. Você entende, o profissional. Não se preocupa não, a gente vai dar um jeito, tá? Já tive várias motos dessa aí, tá? Inclusive tem um amigo meu chamado Alessandro no canal que ele tem uma motinha dessa. Ele tem uma Bros também, ele gosta muito dessas motinhas aí. Eu tô dizendo aqui no senhor. Tô curioso, quero saber o problema dessa motinha aí. Mas vem cá, você comprou ela parada? É, ela tava funcionando até um mês atrás. Aí o rapaz deu um probleminha. Então, Aí te vendeu. levou em 2 mecânicos, aí o cara não soube nem ver. Aí eu vim aqui direto no senhor. Tem uma paranela lá que mexe, então. Ah. Ih, vai ter que abrir um espaço aí pra poder passar, hein? Deixa eu tirar a minha daqui. É. Tem que abrir um espaço aí porque tá difícil. Tô curioso, gostei da 99. Gostei. Olha lá, ó, comprou parada. Vai na Beto Carreiro. Orlando, comprou parada. É? É. O cara da Bros, foi lá em Rio Grande do Sul. Vai se falar, vai. Pode trazer aqui, ó. Encosta aí, perto desse pistão de navio aqui, ó. Aí. Ó, que beleza, hein? Pesa 50 quilos. Olha lá, traz aí. Vou botar ela aí. Deixa aí que a gente já vai ver ela já, tá? A gente vai descobrir o defeito dela, tá bom? Já. Pode Às ficar vezes é tranquilo. pistão, não sei, não. É. Assim que o Aldo cai lá, entendeu? A gente examina aí. Bem, o principal nessa moto aí, que a gente quer saber se ela tem, Não sei se é o pistão, né? é compressão, certo? No motor. Se tiver compressão, tudo ok, certo? Vou até pedir o Kai. Tem como tirar a vela dessa moto aqui só pra me ver se tem compressão? Tá bom? Essa aqui pega sem bateria, ela. Pega, sem bateria. A bobina de força aqui, ela tem uma corrente alternada que vai pro CDI, certo? Ela mesmo produz a energia, ela não precisa de bateria, certo? A vantagem dessa moto é isso aí. Deixa eu chegar um pouquinho pra cá. Aí. Essa moto aqui é 2024, né? É, pô, é 25. Pô, ela tá em fabricação ainda. Dependendo de você, hoje vai ser 2025. E ela tá inteira. Tá aí, ó. Plaquinha muito boa. Bem, quem não gostou da 99 tá aqui, ó. Ó, mandou recado aí pra vocês, ó. Aí, ó. Vai lá, cara, vê se tem compressão aí. Se der, eu vou botar um canal agora. Parafusinho cromado. Ih, tem compressão, mano. Zero compressão. Zero.
Bem, tem uma Pô, esperança. Tem uma compressãozinha assim, não é pouca. Tem uma esperança. Posso falar qual é a esperança? De repente alguém possa, né, ter mexido aqui no balancinho e ter enforcado, né, tentando achar o defeito. Porque eu já vi pessoas em casa, né, achando que se apertar esses parafusinhos aqui, a moto vai ficar melhor. Não é. Não pode. Então A esperança é a última que já morre. vi. Mas morre. Então depois eu caio, a gente vai abrir aqui e vai ver se realmente... Tomara que esteja só enforcado, tá? Senão a gente vai ter que abrir esse motor aí pra gente examinar, tá? Agora, é um motor guerreiro? É. Isso aqui é um motor eterno, cara. Isso aí, pra estragar um motor desse, só se andar muito tempo sem óleo, tá? Isso aqui é moto pro resto da vida, tá? E raridade, tá? Pra você ter uma ideia, essa motinha aqui, né, é mais caro do que muitas motinhas modernas por aí, tá? Tá aí, ó. Incrível. Minha menos 150 aqui, ó. 10 mil. O cara me ofereceu uma 160 nela, eu não quis. 2020. Tá aí, ó. É incrível, impressionante. Aí, ó. Comprei só pra gravar vídeo. Aí. Incrível. E essa brosinha aqui é pra andar por aí, fazer trilha, enchente. Só pra isso, essa motinha aqui, ó. Tá aí, ó. Acabei de trocar a escova de arranque dela, que tava andando na minha moto. Tá aí. Não preocupa não, essa motinha vai ficar boa, tá bom? Assim que a gente acabar ali, tá? Ó, vou dar uma dica aqui pra mostrar a vocês, tá? Ó, você pode observar que o preto e branco tá conectado, certo? Como se a ignição tivesse desligada, pra não pegar. Examina a centelha aí. Dá uma quicada? Não. Mais próximo, vai. Tem. Não, agora eu vou tirar aqui, tá? Ó, vou tirar, tá? Desconectar. Por isso que esse fio aqui ele tem que ficar livre, senão ele corta a centelha. Vai agora. Eita miséria. Tá vendo aí? Centelha é forte. Então, agora, centelha você tem. Bem, vamos ver se a centelha tá no compasso certo, né? Mas agora a compressão aqui, ela não tem, certo? Mostra aí de novo aí a compressão. Não, a compressão só aqui. Mas tá ligada? Não, a compressão. Vai dar centelha, não vai não? Não, vai dar não, vai dar não. Tá distante. Nada. Pode ir com força mesmo. Isso aí. Se quiser abrir aqui pra ver se tá... Opa, deu uma compressãozinha fraca. Ó, abre aqui e vê se tá enforcada essas válvulas aí. Pro menino. Entendeu? Liguei agora pra ele. Tomara que alguém tenha mexido aqui e enforcado de propósito aí. Não, a pessoa enforcou achando que ia pegar. Já chegou moto aqui assim. Entendeu? Por isso que é bom seguir as dicas aí, passo a passo. Bem, realmente uma válvula aqui foi... Pro Beleléu. Tá pulando pra cima, uma válvula. Ô, Caio, faz o seguinte, pega a chave de catraca lá e 12. Pra ver se a gente consegue tirar esse mancal aqui. Com todo cuidado pra não cair muita peça lá dentro. Realmente a situação aqui tá incrível. Chave 12, tá? De catraca. Bem, parece que aquela ali a gente vai conseguir alcançar, não. E aí, você tá bem? Bem forte. Segura aqui pra mim. Ah, vou te falar uma coisa, hein? Vou te falar uma coisa, pra conseguir bater uma válvula dessa, um motor desse é difícil. Só se andar com um balancinho muito folgado mesmo. Ou o cara for Ou com a vareta ruim, ou o árvore de comando, porque é difícil, hein? Ó, encostou lá no talo, ó, lá em cima, tá vendo lá, ó? Chave não sai não, ó. Vai ter que apertar. Ó, vai ter que apertar de volta. Tá vendo aí? Pera aí. Jogar o tracinho pra cá. Ó. Apertar um pouco, Vê se senão... sai, vê se sai agora. Ó. Pagou quanto na moto? R$1.000? 2 de 500. À vista? Não, parcelado. Parcelado? Quanto por mês? 500. Ah, então foi em 2 vezes. 2 vezes. Bem, esse aqui vai ter que ser com a chave. Isso aqui, a chave de catraca não alcança não, tá? Vou tirar lá. segura. Chave 12 lá, vai lá. Vou te falar, foi de graça. Mano. É. Mais ou menos, né? Roda magnésio. Só as rodas vale. Comprou barato, tá? Barato, né? Pode gastar mais 2.000. Tô brincando, é isso tudo. O rapaz vai se assustar. Ela vai falar assim, o quê? Preocupa não que você vai vender muito bujão de gás, aí vai recuperar, certo? O menino aqui veio atrás, ó, de ferro velho. Bateria velha, antimônio, deu tudo pra ele. Gente boa esse menino aí. Não, vou separar já pra você, tá bom? Tá bom. Meu carrinho tá aqui do lado. Então,
A gente sempre guarda aí pro pessoal aí. Bateria, vende ferro velho, né? Antimônio, né? Bloco de motor que a vez não usa. Então a gente vai separando na caixa. E aí, Caio? Qual o problema aí? Fala aí. Rapaz, Deu um estrago aí incrível? deu um estrago, calma aí. Rapaz! Pelo amor de Deus, a válvula pulou. Olha, aqui tá Deixa eu chegar quebrado. perto aí, deixa eu ver. Tá quebrado. Deixa eu ver. Deixa eu ver o prejuízo do menino aí. Deixa eu ver as varetas ainda aí. Não, olha. Perfeito as varetas. Olha o que tá quebrado. Não, eu sei, eu tô olhando a vareta pra saber se a vareta causou esse problema, certo? Bora ver aqui. Rapaz, vou te falar uma coisa, hein? A situação aqui tá braba, realmente. Bem. Aí. Estravinha sumiu, tá? Impressionante, tá aí, ó. Bem, vou ter que abrir esse motor aí pra gente ver aí qual foi o estrago aí, certo? Tá aí, ó, a estravinha tá por aí, perdida. A gente vai olhar e vai ver, certo? Só que tem um detalhe, tem umas motos na frente aí. Aí a gente não... Entendeu? A gente vai abrir e vai... Tá bom? Mas hoje mesmo a gente abre, tá bom? Aí. Tá bom? A gente abre aí, porque a gente só vai terminar umas motinhas que tem na frente aí. Quando for daqui umas 2 horas, já pode voltar que já tem um resultado já, tá? Tá bom? Aí o que você faz? Com um vídeo aqui, você pode falar com um rapaz que, né, o motor tá batido e faz um desconto pra você. Entendeu? Você pagou quanto? 1.000? R$1.000. Então, com esse problema aí, você vai pagar R$100 aí, tá bom? Tá bom. É ótimo. Não? Tô brincando, pelo menos aí um desconto aí de R$500, certo? Aí, né, ó, motor batido, né? Vai ter que fazer um... Bem, a gente vai mexer naquela motinha lá, Cross, a gente vai ver o problema, tá bom? Agora. E aí, o que eu vi que você falou aí? Ah, Mostra aí. ó, isso aqui Tem mais quebrou. coisa ruim aí? Tem. Isso aqui que causou Pelo amor de Deus, tá aí, ó. o estrago. Ó, E aí? Isso aqui que segura a trava. É isso aí. Já tá abrindo o motorzinho já? Já. Se quiser abrir, abre aí pra ele aí, tá? Tô abrindo agora pra Esse ele. menino aqui, ó, tem dinheiro, tá? Esse garoto aqui, ó. O menino aí vende 1.000 buchão de gás por dia aí. Vai abrir o motorzinho agora? Vou abrir agora. Tô curioso, hein? Quero saber aí. Ah, você é o menino. Chega aí. Tadinho do menino. Esse menino aqui tá vendendo almoço pra comprar janta. Tá desempregado. Gente boa. Tá aqui o negócio. Ó, isso aqui vai dar um dinheirinho, tá? Ó, aí. Bateria, antimônio. Aí, ó. E tem umas 2 motos aí também que você vai levar pro ferro velho pra vender, tá? Tem uma preta lá fora. Uma Zig, né, ó? Dele ali, ó. E pode levar essa brocha aí também. Opa, aquela brocha também. Tudo ferro velho isso aí. Vai ver aí. Bem, tem mais coisa aí, tá? Depois a gente vai ver aí. Esse aqui tá arranhado, não pega mais retífica. Tá aí. Esse cano aqui, hein, Renato? Qual? Esse cano aqui não tem nada. A 99 normalmente tem aqueles negocinhos, né? Ah, isso é verdade. Ela tá amarrada no arame. É mesmo? Aqui, ó. Essa moto aqui é da Yamaha. Da Yamaha, né? Isso aí. E Mas Yamaha- vai ficar boa, se Deus quiser. E amarra tudo. Motinha guerreira essa moto, tá? Daqui a pouco vai aparecer o menino da 99 aí, o coroa da 99. Estive com ele ontem. Ele tem uma dessa aí, ó. Tô gostando de ver, hein? A dupla aí, ó. Caio e Aldo. Tô curioso, quero saber o problema dessa moto, certo? A gente vai desmontar aí, mas tem moto aí na frente aí, tá? Bora ver aí. Meu filho, você tá melhor do que eu, hein? E aí, guardou as baterias aí? Guardei, pá. Tô gostando de ver, hein? Tá aqui, né? Tá aqui assim, Opa! Ó, tem até mesa aqui, ó, da 150. Gostei, tá? Isso aqui é uma antena parabóia. Certo? Volta aí que vai ter mais, tá? tá bom. Palete de alumínio. Ó o luxo, hein? Falou. Cadê a catraca? Tá ali. Pessoal, estamos aí, ó. Ó, Aldo, bom mecânico, bom mecânico. Mais mecânico mesmo esse homem aqui, ó, Caleb. Dono da retífica ali, ó. Caleb, é o seguinte, o rapaz comprou essa motinha aí.
parada. Falaram pra ele que era simplesmente uma parte elétricazinha ali, mais nada, certo? E aí, examina aí. Biela batendo. Pelo amor de Deus, tá batendo? Muito, Olha o prejuízo do menino, meu Deus do céu. muito. Vai ter que abrir o motor, Renato. Caramba. Tá aí, ó. Tá? Ó, aqui, ó. Isso aí. Com o motor frio, troço desligado, parado, tem esse barulho que girar ele Isso aí. funcionando. Tá aí, ó. O cara já desmontou já. Tá aí, ó. Detalhe, olha aqui, ó. Caleb. Não é só isso aí não, tá? Olha aí. Olha o prejuízo que o rapaz teve aí. Eita. É. Ele falou que o cara da boca tava... Penou válvula, pode ter quebrado o guia. E falaram pra ele que era só a parte elétrica, mais nada. Aqui, ó, tem aqui um Aí. estojinho pra extrair também. Aqui, ó. É isso aí. Tá? Coitado do rapaz. Não. Caleb, e aí, quem vai dar essa notícia pra ele? Eu não vou dar, não. É. O rapaz é um cara bacana do gás aí. Pô, mas tem que dar notícia. Né? Vai ser o Aldo. Aldo, você que vai dar O notícia pro Aldo, cara aí, tá? cara. Eu não gosto de dar notícia ruim pro rapaz, não. Tá? É, porque, ó, na válvula aqui o rapaz já tava chorando já. É, já tava chorando. Fazer o motor. É, aqui. Fazer o Aqui, motor completo. ó, na válvula ele já tava querendo devolver a moto. Imagine quando falar da biela. Aí lascou tudo. Bem, Quando falou do cilindro, então, arranhado. É isso aí. Ih, Caleb, olha a situação disso aí, tudo arranhado. Olha aí, cara. retífica de Pega o cilindro. pistão aí pra mim aí. Retífica de cilindro. Tem condições de um negócio desse, cara? Não tem nada. Aí eu fiquei com pena do rapaz. É. Vai saber? Lamentável. Acho que eu vou passar um pix e vou comprar uma moto pra ele. Isso. Aí. É, rapaz. É. Olha a situação aí. Lamentável. Meu Deus do céu. Deixa eu ver aqui. Isso aí. Caleb, Parece ser original, acho que nunca foi trocado, tá? É verdade. Parece que é Stanley ainda. Tem que correr o suco. A lá biela pra dele medida. com certeza nunca foi trocada. Detalhe, hein? O rapaz falou assim, não, leva no mecânico lá e mexe nos fiozinhos aqui que vai resolver esse problema. Aí. Por isso que eu te falo, comprar a moto parada é problema sério. Aí, ó. Segue essa dica aí, tá? Cuidado. Vale a pena. Entendeu? Eu acho assim, comprou uma moto parada, Caleb. não tinha compressão, tudo tem que ser combinado, né? Não, leva no mecânico aí, ele abre o motor, examina, abre de comando aqui. É, essas motos são guerreiras, parece que tá boa. Aí, nem folga tem, tudo ok. Aí, ó. Essa parte elétrica aí, esse é o cara, hein? Não vale a pena. Incrível. Então. Olha, tá bonitinha a moto, hein? E aí, Caleb, cafezinho tá bom? Tá bom, vamos tomar um cafezinho aí pra levantar a moral, né? Cafezinho tá bom, né, cara? Tá bom. Isso aí. Pessoal tá aí, ó. Rapaz pediu pra fazer só as válvulas. A biela tá batendo, mas aí o rapaz vai trocar só daqui um mês, não é isso? Com mês. Pra trocar a biela, não é? É, Então, só as válvulas pra poder entregar gás, não é isso? parada. Isso aí. Essa moto é do menino lá que trabalha contigo, né? Ele tá sem condições agora, né? Nossa, mesmo. Aí ele perguntou, dá pra rodar batendo biela? Falei, dá, rodei com a minha 99, 4 anos batendo biela. Tinha 16, 17 anos. Na verdade, eu acho que eu não era nem a 99, eu acho que era uma... 7. É, parente. 77. Eu acho que é a primeira do Brasil. Mas tudo é igual. Tudo é varetinha, tudo é parecido. Aí. Vai ficar um barulho terrível. Vai ser um tal de toque, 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 toque. Mas tem uma vantagem, tá? Incrível nisso. Você não precisa usar buzina, certo? Quando a moto do gás chegar fazendo toque, toque, a pessoa já sabe que é o... Né, Aldo? Parece que alguém que tá batendo na porta. Já, então, toque, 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 toque. Aí. Bem, a gente vai ligar a ignição dele aqui também. Bem, se essa ignição estiver falhando, certo? Dá problema aí, tá? Bora ver. Vai ligar o quê? A ignição. Onde? Aqui, ó. Aí, ó. Aqui em ignição está. Ah, a ignição aí, ó. Aí. É um... Sei lá que droga é essa. Tá aí, ó. Tem um buraco aí, ó. Tem um buraco aí, tem um buraco aí. Motinha pro gás, certo? Motinha guerreira. Mas aí, o rapaz vem aí que a gente... O Caleb vai trocar. É daqui um mês. Já vendeu aí uns 1000 bujões de gás, né, ó? Já dá, paga a biela já. Já? Mas tô curioso, eu quero ouvir o barulho. Eu quero ouvir o barulho. Ó. E aí, se fosse esse barulhinho tava bom, cara. Pior que esse. Aí. Pessoal, chegou a hora da verdade, certo? Essa motinha aqui, pistãozinho aqui, foi o mesmo, né? Verificado aí. Deu um jeito nos anel aí. Bem, a biela, o rapaz não tem condições de trocar agora, certo? Aqui foi só as válvulas mesmo, tá, pessoal? Só as válvulas. E o kit A. Isso aí foi a ordem do rapaz. O rapaz não tem condições de trocar a biela. Tá batendo muito, certo? Daqui um mês ele vai trocar, certo? Ele tá vendendo almoço pra comprar já. Inclusive ele perguntou pra mim, dá pra rodar batendo biela? Dá, eu rodei 4 anos. Bom Acho gás, que eu né? tinha 16, 17 anos.
Acho que foi até uma 77. Rodei batendo biela. E detalhe, vendi a moto pro rapaz, um vizinho meu, ele rodou mais 2 batendo. Mas por que isso acontece com a 99? Porque a motinha é guerreira, rapaz. Isso aqui é muito resistente, é incrível. Tá sabendo, né, Caio? O quê? Tá sabendo que o... Bem, biela aqui é feito de titânio, rapaz. As peças aqui, ó, é incrível. Ó, os japoneses aí, ó, capricharam mesmo, tá? É incrível. Impressionante. Bem, a gente vai ligar ela agora, que eu tô curioso, certo? Rapaz, daqui um mês você vem trocar biela, certo? A Um gente- mês. Ô, Tá aí. É porque Oi, pode falar. o senhor tava longe, mas eu e o Aldo, a gente ligou a moto, verificou se tava subindo óleo, tá tudo ok, Tá tudo subindo certinho. óleo, isso aí é. Isso aí. É. É o seguinte, liga aí, ó, eu tô curioso, quero saber se realmente vai ficar muito barulho ou não. Vai lá. Pelo amor de Deus. Olha, Isso aí foi um luxo. é porque o cara... Meu filho, você viu, né? Uma biela ruim. Você não tem condições de trocar, não é? Não fica nem barulho aí, ó. Aí, posso falar uma coisa contigo? Se trocasse a biela, ia ficar pior, ia ficar mais barulho. Não, essa biela é original, tá aí, ó. Aí, dá uma acelerada lá, vai lá. Nem pra botar. Vai. Show de bola. Vai lá, mais uma, gostei. Pelo amor de Deus, dá uma volta, vai lá. O pneu tá murcho, vou encher no... Ah, tá murcho o pneu, né? Gostei, tá? Vou calibrar ali. Bem, a ignição do rapaz aqui tá ruim, certo? Então a gente, ó, desliga aqui, pegou o macete, né? E aí, tá feliz agora, meu filho? Porra, vai pra porra. Ó. Ó, minha bicicleta. Você viu? Ó, detalhe, ele disse que daqui um mês vai vir pra trocar dela, não é verdade? Um mês. Eu acho que ele vai vir daqui 10 anos, rapaz. Isso aí, Deus me livre. O filho tá muito resistente o negócio aí. Entendeu? Porque tem pessoas que às vezes botam no canal assim, não, mas o correto é trocar biela, não sei o quê. Né, Aldo? É. Ah, o rapaz, ó, o freguês é que manda. Isso. A lentinha dela tá um luxo agora, tá? Perfeito. Aí. Meu filho. Tá feliz agora, mano? Feliz agora sim. Perfeito. Aí. Gostei, tá? Aí a 99 que a gente, ó, fizemos o motor agora. Só que essa aqui não bate de frente, não. Só que o rapaz não tem. Essa aí bate não. O rapaz não teve condições de trocar a biela, certo? É aquele menino ali, ó. Ele vai trocar daqui um mês. Mas mesmo. Liga aí, liga aí. Calma aí. Essa Deu moto tá trampo. coisa, hein? Aí. Olha o luxo. Tá andando bem? Vai lá. Aí, tá vendo? Acelerinha. Show de bola. Ó, obrigado, tá? Ó. Volta sempre aí, tá bom? Ó, o dono é esse aqui, ó. Daqui um mês tu vai trocar dela, né? Vou sim. Isso aí. Ó o homem do dinheiro aqui, ó. Ó a motinha dele ali, ó. Raridade, tá? Isso aí. Ih, tá vazando por aqui, ó. Essa boia deve ter travado, com certeza. Aí, tá pingando tudo, ó. Motinha aqui é raridade, tá? Original, tá? Essa motinha aqui eu acho que é 2003. Eu não sei se é 2003, 2003. Que ano ela é? 2002. 2002, né? De 2002 pra cima ela... Até, ó, não, acho que é 2002, 2003 veio com o start, isso aí. Acho que 2001 também tem algumas aí. Cadê o Caio? O Caio vai acabar de... E aí? Rapaz, Terminou de bater a biela do menino? Tá andando bem? Tem força, 99? Muita. Vai trocar na sua Braz com o menino? Ele vai ficar feliz. Olha lá. será que, Ô, será que ela tem força? Rapaz, caramba, tá aí. Detalhe, hein? Cobrei barato, né? Ó, 300 reais, né? 300 reais. Show de bola. Tá aí, agora gostei, tá? o dano vai dar uma volta. Pô, quando, o único problema que ela tá é que quando ela chega a 230, assim, ela dá uma rateada. É mesmo? Opa, estamos Quando aí. chega a 230, ela dá uma rateada. Tu sabe andar de moto? Você quer dar uma volta? Pode dar uma volta. Não. Depois Pode eu ir, ando. pode É ir que lá. se eu andar, eu Vai, sim, vou querer vai lá, empinar, dá eu uma vou... volta lá. É, Vê se ficou aí... boa. Pode empinar já? Pode? Pode empinar. Aí, roda magnésia 99. Tá linda essa moto. Aí. Valeu a pena você ter pagado os R$1.000 nela, certo? Foi 1.000, né? Aí, nem fuma. Aí, ó. Ô, Ele é doido na mão. Ele não morre, né? ô Caio, o menino tá feliz igual pinto no lixo. Todo alegre aí. A moto tava largada há mais de 2 anos. Caio, tem um trabalho aqui pra você, tá? Você Olha lá. escutou, Renato? A moto tava parada há mais de 2 anos. Mais de 2 anos. É mesmo? Mais 2 anos. Caramba, meu Deus do céu. E essa daqui? Aqui, ó.
Bem, essa aí tá pingando tudo aí, a gente vai ter que tirar esse carburador fora. Eita. E dá uma olhada aí, tá? Possa ser aí que houve algum problema aí na boia, a gente vai... Bem, tem que abrir e examinar Essa aí, tá? junta aqui também, ó. É. Bem, detalhe, existe mangueira que quando você conecta do outro lado lá, se ela estiver rachada, né, também fica escorrendo. Aí dá a impressão que o problema é o carburador. Não é, pode ser a mangueira também, a gente vai ver. Tá aí. E aí, tá boa? Excelente. Um luxo, não tá? Isso aí. Ficou mais feliz que pinto no lixo. Agora tá feliz igual pinto no lixo, meu Deus do céu. Ó, daqui um mês você vem pra trocar biela, tá bom? Fazer um precinho barato pra você, tá bom? Ô, Caio, dá uma olhada na moto do moço aqui, ó. Ô, Caio. Ô, moço aqui, esse moço tem dinheiro pra caramba. Aí, ó. Vai passar um pix gordo aí pra você aí, ó. Aldo não para, já tá ali na parte elétrica já, hein?